Olá pessoal do canal, vocês vivem me pedindo para apresentar as propriedades rurais e hoje eu vou apresentar para vocês uma propriedade de uma amiga minha que tem me ajudado muito no canal, a Agostinha Ramos. Ela tem uma propriedade de quantos alqueires são mesmo, Agostinha? 12 alqueires aqui em Natividade da Terra, com um acesso super fácil, carro de passeio, carro de cidade, chega facinho. Tem bastante área plana, vocês estão vendo aí atrás essa área plana, né? É, depois a gente vai mostrar para vocês um mapa, né? Da propriedade. Você tem eucalipto, Agostinho? Não, né? Não. Não, não tem eucalipto. Tem duas casas de moradia. E a gente vai mostrar as casas também, vai explicar tudo direitinho para vocês. Agora eu vou apresentar para vocês a Agostinho. Algumas pessoas talvez até já conheçam, mas nós vamos falar com a proprietária. Aí, Agostinha, vamos fazer a propaganda do seu lugar. É, você tem água aqui, não tem? Tem, Chico. Tem, aqui tem bastante água. Quantas águas que tem aqui? Então, ali nascendo no meio da floresta ali, a gente tem mais ou menos umas 4 nascentes. Uhum. Todas as águas do sítio nascem dentro do sítio mesmo. E vem por gravidade para casa? E desce tudo para baixo aqui. Uhum. E a divisa do sítio ali também, que é ali na frente, uhum, é um rio que passa. Vamos lá no rio para mostrar para a turma? Vamos. Tá tudo cercado, Agostinha? Tá tudo cercado, as divisas, tá tudo certinho. Uhum. Documento, como é que tá? Documento, tá tudo certinho, não tem nenhuma dívida. Uhum. É escriturado e registrado. Beleza. E essa parte aqui, ó, tudo é também do sítio, você já mostrou, essa, né? Essa várzea, eu não consigo calcular aqui mais ou menos, mas tem, acho que praticamente tem quase um alqueire quase de várzea, né? De várzea. E tá com gado, tá o pasto formado, né? Pra quem gostar de pasto. É, e pra quem gostar de plantação também é o ideal, né? É, dá pra plantar aí. Dá pra plantar também. Ô, Agostinha, daqui vamos ver onde que dá pra mostrar, pra ver onde que é. Por exemplo, aquela linha de mata ali em cima, aquela tá vendo? Aquela linha de mata ali é a divisa. É a divisa. É a divisa. E aquele escalipeiro lá, ó. Também é divisa, lá em cima, aquele escalipeiro lá atrás. Vira lá para trás, lá, né? Uhum. E aqui então, essa mata é sua, essa matinha. Toda essa mata pertence ao sítio. Pertence. Então nós vamos na divisa de baixo agora, que é onde tem o rio. Esse lado ali da estrada já não é seu. Não, aqui não. Aqui já não é. Aqui já é vizinho. Então tá, então nós vamos andar até a ponte onde tem o rio, que faz a divisa lá da terra da Agostinha. Agostinho, você já tem valor? Você quer falar ou você prefere que a pessoa fique sabendo quando você ligar? Não, eu falo. Você fala, né? Uhum. Sem problema. Eu tô há 2 anos atrás aí um corretor aqui, ele avaliou uns 600 mil. E eu não aumentei nada. Se eu conseguir os 600 mil, tá bom. Tá vendido. E você pica ele em parte, se a pessoa quiser uma parte? Caso a pessoa ache que é muita terra e quiser comprar só a metade, eu também vendo. Tá bom. E, mas você vende só no dinheiro, vende troca propriedade, como depende, é que é? Se a propriedade me interessar. Se a propriedade te interessar, tudo bem. Mas aí você parcelaria ou não? Ah, eu acho que parcela não tem jeito, né, Fê? Não, mas aí a pessoa pode pegar financiamento, aí você recebe e a pessoa vai pagando no banco, né? Aí a pessoa pode, porque esse sítio aqui todo arrumadinho, jeito que tá a documentação, eu acho que dá financiamento. Sim, porque financiamento só dá para então. Propriedade que tá irregular, né? Regular. Aí, ó, então aqui é a divisa, esse rio aqui. É tá certo. Esse realzinho é um rio que não é que dá para nadar, nem tem peixe, nem nada, né? Ah, dá sim, ó. Se a pessoa quiser é limpo? Pescar, quiser, é limpinha a água. É limpa? É. Ah. E dali pra baixo tem areia, tem tudo, dá pra brincar na água, dá pra se divertir. Ah, dá pra entrar então. Dá. Nossa, Chico, acho que eu vou ter que tocar aquele bezerro lá pra cá, né? Pois é, ó, você vê como que é a vida na roça, gente. Isso aí é seu ou não? É. Então nós vai ter que tocar um garrote, né? Um garrote. Vou tentar tocar ele pra lá, que ele tá assim. Então vocês estão presenciando ao vivo como é a vida na roça. Vocês que estão querendo mudar pra roça, já se prepare. Vai lá já, vai lá, Agostinha. Agostinha da roça, Agostinha nascida na roça, já tirou leite. Andava descalça quando era criança. Só descalça, né? Não tem medo de andar no meio aqui, de encontrar uma cobra, Agostinha? Não. Agostinha, não tem medo, não. Essa hora aqui tá um frio desgraçado, gente. Com o tempo mais quente, né? Essa hora não tem. E tem outro, Chico, pra gente deixar a cobra, é só se você for onde ela tá, porque ela não vem onde a gente tá. Uhum. Aí é só a gente sair da reta dela, ela passa. É só a gente não pisar nela, né? É só a gente não pisar.
pra ela tacar a agenda, ela tem que provocar ela. Tá certo. Vamos recolher o bezerro. Agora eu vou deixar você tocar ele, eu vou abrir o porteiro lá. Tá bom. Então vai, passa na frente aí. Mas não, tem uma tronqueira aqui, ô Agostinha. Aonde? Aqui, ó. É, tem essa tronqueira aí, passa aí. Mas você vem aqui no celular que eu abro aí. Ó, a Agostinha tá forte. Agora tem que fazer ele aí. Vai lá, filho. Ainda bem que eu vi, hein? Lá no outro lado lá. É, vamos explicar. A Agostinha não é ela que toma conta. Aqui tem um rapaz, né, que toma conta. O caseiro, que vocês já viram ele no outro vídeo. Vamos ajudar a Agostinha aqui a fechar. Tá molinho? Tá. Pronto. Mais uma aventura. O que nós estávamos falando? Nem lembro mais. Tava falando do rio, né? Uhum. Do riozinho, da água. Será que a gente sobe ali até lá em cima para ver lá de cima a vista? Ou tem algum outro lugar para ver? Se você quiser subir, nós vemos a parte de lá. Ah, na veia divisa de lá, né? Você quer ir pela estrada ou quer ir pelo pasto? Não, vamos pela estrada melhor. Então tá. Bom, porque eu tô de crocs, para andar no pasto de crocs é ruim. Ah, é. Porque é muito fininho. Uhum. Agostinho, você nasceu na roça, né? Nasci, Chico. Que cidade que era mesmo? São Luís do Paretinho. São Luís do Paretinho. Nasceu de parteira? Parteira. E até que idade que você morou na roça? Então, eu fiquei na roça até os 19 anos. Até os 19 anos. Você estava me contando que você ia para a escola descalça, né? Só descalça. Só descalça. Na cidade, descalça. E a mãe falou que jamais ia pensar de comprar sapato para você, porque era o normal, né? Era o normal, né? Toda criança andava de descalço. Então, você falou que foi usar meia a primeira vez na vida. Depois de casada. Depois que você ia usar, você pegou a meia do seu marido para usar. O que você sentiu? Eu tava na dieta. Peguei uma meia dele e pus no pé. Ah, na dieta? É. Gente, você já tinha tido o primeiro filho, então. Já caramba. Foi a primeira meia que eu coloquei no pé. O que você achou? Achei gostoso. Você achou o pé. Ai, é. Você tirou leite também, né? Então, quando eu era na tenda do meu pai, a gente mexia com tudo. Uhum. Tratava do gado. Vocês faziam serviço de roçada, de capina? Não. Não. Esse não. Da serviço de roça, nós nunca fizemos. Uhum. A gente mexia muito com o gado. Tá. O gado, é assim, recolhia vaca no pasto, amarrava o bezerro. Buscava a vaca de manhã, né? Uhum. E no tempo da geada era muito frio. Aí a gente esperava a vaca colocar as coisas lá no chão lá. Pra gente colocar o pé em cima das bocas. Sim. Pra esquentar. Ô Agostinha, você morou na cidade um tempo depois, né? E depois você voltou pra roça agora, né? Ah, é. Faz mais ou menos 12 anos que eu tô aqui. Você comprou essa propriedade. Aham. Então, aí Agostinha viu o canal do Chico Abelha, acho que não sei se viu outro canal também, e ficou com vontade de começar a filmar. Pra fazer a mesma coisa que eu faço. Me interessei. E ela já tem um canal que chama-se Agostinha Ramos. Nós vamos botar aqui em cima para vocês. Se quiserem conhecer o canal, se inscrevam, porque ela tá chegando nos 1.000 inscritos, né? Aí ela vai poder tá monetizar. Difícil, viu, gente? Tá uma dificuldade. Me ajudem aí. Agora vai. Me ajudem aí. Aí você vai chegar nos 1.000 inscritos e já vai poder monetizar. E vamos chegar junto lá. Legal. O Chico já me ajudou bastante, já me ajudou muito. Vamos ver se agora a gente coloca a cereja no bolo aí. E graças à ajuda do Chico, depois de Deus, né? Eu consegui chegar com essa quantidade de inscritos. E vai chegar mais. E agora tá faltando pouco. Ô Agostinho, nós estamos na divisa já, não? Não, que divisa. Nós nem vamos na divisa. Como porque assim? A divisa fica quase 1 quilômetro lá na frente. 1 quilômetro? Eu vou mostrar pra você a parte de cima do pasto ali. Ah, você vai mostrar a parte... Uhum. A divisa fica 1 quilômetro? Fica assim. Porque ali não acaba na mata, não. Né? Ah, é verdade. 12 alqueires é muito grande. Então, e ali em cima também, ele vira pra lá. Tá vendo aqueles calipeiros lá? Nós vamos lá. A gente vamos vai ver. Pra você. Então ele vira os calipeiros. Mas o calipeiro não é seu, você falou, né? Não, é a divisa. É a divisa. É. Lá atrás é da firma. Você não quis plantar eucalipto? Eu não. Você não gosta de eucalipto? Ah, eu não quis, né, Chico? Porque eucalipto, tudo que você planta, você perde a terra. É, não dá pra usar pra outra coisa. Aí, pra você usar, você vai ter que passar uma máquina e arrancar todos os tocos. Certo, dá um tempinho passar o carro.
Aí você não quis entrar nessa? Não. Teve uma pessoa que falou pra mim assim, se você plantar eucalipto, você tá fazendo certo. Eu falei assim, não quero plantar eucalipto. É, porque eucalipto, na verdade, dá dinheiro, né? Dá dinheiro. Mas eu também não sou muito atraído pelo eucalipto. Se eu tivesse plantado eucalipto aqui, eu tinha dado uns 3 cortes. É. Porque a primeira corte é com 6 anos, né? Aham. Então eu já tinha dado uns 3 cortes. Escutei a vizinhança. O pessoal pergunta muita coisa da vizinhança e da segurança. O que você fala aqui do local? Ah, eu falo que a vizinhança são gente muito boa. E a segurança também aqui é também tranquilo, sossegado. Ah. É, realmente, eu já pousei aqui algumas noites. É bem tranquilo. Nunca escutei barulho. E, bom, segurança é só você que pode falar, né? Então. Aqui, pelo menos, eu não tenho conhecimento de nada. De nada que aconteceu. De roubo, nem de nada. E você dorme tranquilo aqui sozinha? Eu durmo, não tenho medo, não. Legal. Porque apesar de ter o pessoal, a família que mora aí, mas eles costumam passear bastante. Às vezes você fica sozinha aí. É, fico sozinha. Eu não vou junto com eles, né? Aham. E eu não chego a amanhecer sozinha, mas eles voltam tarde da noite. Tá certo. E eu não tenho medo, não. Falar em medo e assombração. Ah, não tem, né? Nunca vi assombração. Você nunca viu? Mas você não acredita? Ô Chico, pra todo mundo que eu pergunto assombração, o pessoal... O que você acha? Você também pergunta muito sobre assombração. Não, mas tem gente que já viu. É. Ah, você não vê esses vídeos que eu fui, mas eu já tem muito caos de gente que viu e jura que viu. Não, esses mais antigos falam que já viu. É. Mas eu acho que agora não tem mais assombração. Depois que chegou a luz elétrica? Na nossa época. Na nossa época. Não, porque nós somos novos, né? Lógico. É, nós somos jovens. Não temos nossos pais e nossos avós. Sei, sei. O pessoal falava muito da época da escravidão. Ah. E eu acho que agora não tem mais. Gente, pera um pouquinho. Olha como é grande aqui. Eu não sabia que era grande assim. Essa parte de mata ali tudo é, ó, do sítio. Ah, essa mata que tá aqui, essa matinha aqui é do sítio. E essa linha de eucalipto é a divisa. É a divisa. Pode ver que ela vira lá para trás, ó. Sei. Nós não estamos vendo, porque... Ah, nós não vê ali naquele pedaço, a gente não vê, ela vira lá para trás. É um pé desse de pinheiro aqui, que tem lá na beira da estrada. Sei, é a divisa. A divisa. E ali, esse lugar aqui, ó, ele, ali em cima, ele também vira para lá, o pasto vira para lá. Beleza. Então tá bom. Agora, eu acho que a gente pode voltar lá, você mostrar as águas. E talvez a gente suba lá no pasto para ver a vista de cima, né? Isso, vamos lá então. Vamos lá? Vamos. Esperar o carro passar, a gente vai lá já. Uhum. Ah, na verdade, Agostinha, tem mais coisa. Tem um mangueiro para mostrar, tem os açude, né? Vamos lá ver essas coisas lá, vamos lá. Por enquanto nós estamos fazendo só a parte da estrada, né? É, estamos fazendo a parte de... Nós nem mostramos uma casa ainda. Não. Gente do céu, Chico Abeiro, você está muito apressado. Não quero terminar o vídeo antes da hora. Por enquanto nós estamos mostrando só a parte de fora. Só a parte de fora. Nem entramos ainda na propriedade. A estrada é boa, olha que beleza. Não, a estrada é uma Dutra. A estrada é boa, pode vir com um carro novinho aqui. E só tem 4,5 km da estrada, do asfalto. Do asfalto até aqui, boa lembrança. É da Oswaldo Cruz, né? É Oswaldo Cruz. Tá certo. E fica a 20 minutos de São Luís do Preitinga. 20 minutos? 20 minutos, porque eu ando devagar nessas estradas aqui. Uhum. Para você, talvez você faça em menos. Não, eu faço em 25. Tá bom. Eu não sou muito apressado também, não. Então, mas a estrada é boa. É boa, boa, é verdade. O sítio fica na beira da estrada principal, não tem nenhum atalho para chegar no sítio. É, aqui acho que nem com chuva não atrapalha nada, não. O pessoal que tem criança pequena, a van pega na porta aqui. As crianças para levar na escola. Ah, pega para levar na escola. Tem duas opções, tanto pode levar na cidade como pode levar na escola aqui do bairro. Escola rural. Ó, então, gente, e aqui dá pinhão na época do pinhão. Aqui que... o pessoal para carro aqui para juntar pinhão. Para juntar pinhão. Para carro. Já passou a época, né? É, mas ainda tem bastante casca ali na beira, meu Chico. É. Eu vi lá na sua casa tem um pouquinho. E outra coisa, lá na casa nós vamos ver, tem fogão de lenha, casa forradinha, quentinha. Casa construída do estilo antigo, né? É. Tetinho baixo, os comodinhos pequenos. Quer dizer, nem é tão pequeno, né? Os cômodos até cansam um tamanho mais ou menos. É um tamanho bom, é. Bom, nós vamos lá para dentro agora, tá? Vou desligar o celular. Thank you.
Aí, dona Agostinha, aqui é a entrada do... Você chama sítio, chácara aqui? Sítio Serra Azul. Sítio Tem Serra. Tem uma plaquinha aqui, Chico, ó. Tem uma plaquinha? Eu nunca vi. Ela fica bem aqui, mas foi aqui. Ah, aqui, porque tá, tá aqui, é. Seja bem-vindo, sítio Serra Azul. Por que que chama Serra Azul? É algum... Porque já tá na escritura? É, na escritura. Tá. Aí, aí você conservou o nome. Aí se eu fosse mudar, eu ia ter que mexer com a escritura. Tá certo. Beleza. As hortênsias plantadinhas aqui, bonitinha. É, as hortênsias já é natural daqui, né? Aquele lugar já, que você vai pintar um galinho. Já tava aí. Ela nasce fácil, né? Ela nasce fácil, ela gosta do lugar. Tá bom. O manacá ali, né? O manacá também foi plantado. Que lindo esse manacá, né? Sim. Esse deu bem aí com o clima. Bom, essa é a casa maior, né? É. Então, essa casa aqui, o Tadeu e a Lúcia usam, né? Que eles tomam conta aqui. E essa é a casa da Agostinho que você usa. É a casa mais fica, né? Você quer falar primeiro da casa do caseiro, não? Não, falar o que você quer falar. Quantos cômodos tem, ah, ué? Entendi. Quer falar? Então, a casa do caseiro tem um quarto bem grande, uma sala bem grande. Um quarto bem grande, uma sala bem... E a cozinha de fogão a lenha aqui fora. E o banheiro. Então só tem um quarto? Só tem um quarto. Tá, ok. É um quarto bem grandão. Bem grandão. É 4x4. 4x4, beleza. E a sua casa tem uma varanda grande. É uma varanda em L. Quantos quartos tem? Três, né? Tem três quartos. Uhum. A sala, a cozinha, a área de serviço aqui, essa varandinha aqui e a cozinha do fogão a lenha. Tá, mas vamos entrar na casa lá? Vamos. Acho que tem que entrar pra mostrar, né? Aham. Uhum. Pode ser por aqui ou por lá, não sei se tá aberto aí. Será que eu já abri aqui? Eu acho que você não abriu, não. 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 Pode mostrar esse banheiro? Pode mostrar. Ok. Aqui tem uma área de serviço com tanque, máquina de lavar roupa. E aqui tem um banheirinho. Aqui é o banheiro. A telha é tudo de eternite. Depois a gente vai mostrar, ali tem o fogão de lenha. Aqui tem um lugar pra comer fora. Boa tarde, dona Agostinha. Posso entrar? À vontade, Chico. Tem café? Tem bolo? Bem-vindo. Pode ver essa janela aqui, só pra carregar mais pra nós. Aqui é a copa cozinha da casa, né? É. Legal. Tem o fogão normal. E se você vender isso aqui, você vai deixar os móveis ou não? Ah, muita coisa vai ficar, viu, Chico? Vai, porque... Eu não tenho onde levar. Tá. Provavelmente muita coisa vai ficar. Tipo, cama. Ah, sim, cama, colchão, bastante coisa vai ficar. Mesa, tudo essas coisas. Essa geladeira que fica. Aham. Uhum. Fogão. Tá, sabe? Então tá tudo incluído aí. É quase porteira fechada, né? É quase. É. Então. A voltagem aqui qual que é, Agostinho? É 110. 110, tá? Aqui é uma salinha de estar. É, aqui é uma salinha. Então. Aí aqui já tem o quarto, né? Esse aqui é o quarto. O quarto eu falei que era pequeno, mas é bem grande, esse viu, gente? É grande porque ele é 4x4 também. É quarto. Grandão mesmo, eu falei que... Esse quarto aqui é 3x4, ó. Não 3. É pequeno os quartos aqui não, viu, gente? Eu acho que eu me enganei quando eu falei. É que ele tem um tamanho razoável, né? Não, é grande, porque as casas de roça, elas costumam ter os cômodos pequenos, mas... Não, essas antigas eram metade dos aqui, ó. Era metade, é. Verdade, é. Mas é que eu acho que ela parece de roça porque ela é tetinho baixo. Aqui, ó, aqui é o quarto do Chico Abelha. Dos Zosp. É. Nossa, nem arrumei o quarto. Ah, as bagunças do Chico Abelha aqui. É, aqui é o quarto do Chico Abelha agora. Vamos acender aqui. Acender pra... Ah, não, até que tá meio arrumado. Não sei se você já fez a cama. É só as malas que tá aqui no chão. É só as malas que tá aqui no chão, que eu não gosto de botar as coisas nos armários, nem na cima da cama. Eu gosto de botar no chão. O pessoal fala que dá azar, né? Não sei, dá. Bolsa no chão, diz que some o dinheiro. Vou pagar a luz. Mas pra mim tá dando o efeito inverso. Bolsa no chão, aparece dinheiro. Eu tenho risco de sumir dinheiro porque não tem ninguém pra me chamar. Não, mas não é sumir. É sumir, você não ganha dinheiro na vida. Ah, vamos mostrar a varanda, Agostinho. Vamos mostrar a varanda. Vem cá. Mas não dá pra botar uma rede aí? Dá, tem gancho aqui, ó. Ah, então a varanda é gostosa. Olha aqui, ó, o gancho. A varanda, se o proprietário compra, que ele quer ficar admirando, ó. A propriedade, né? É uma varandinha. Olha, eu nunca tinha vindo aqui. Não. Não. Não, não prestei. Então, ali
na frente ali é o lugar que eu quero fazer a igrejinha. Ali você quer fazer a igrejinha? Ué, mas você vai vender? Como é que você vai fazer a igrejinha? Não sei, por enquanto eu não vender, eu vou fazendo as coisas que eu tenho vontade, entende? É. Independente de pensar assim, ah, mas você vai vender, aqui você vai ficar... Não. A vontade é fazer a igreja. Depois que eu fiquei pensando em fazer, em vender o sítio, já fiz várias coisas aqui. Uhum. Eu não paro, não. É, mas agora vai cair no canal do Chico Abelho, você tá perdida, filha. Tomara, né, Chico? Tomara que eu me perca mesmo. Tomara que você se perca. Então, legal. Esse aqui é o cavalo do corujo pra tirar o azar, né? Ah, é? O zóio gordo quando entra gente aqui. Uhum. Esse aqui é pra tirar o zóio gordo. Tá funcionando? Não sei. Não sei. Tá funcionando. Se tiver funcionando, tá funcionando pouco. Pouco? É. Podia funcionar melhor. Podia funcionar mais. Beleza. Você vai deixar aberto aqui? Pode deixar, não? Dá uma puxadinha pra mim, Chico. É, porque melhor nós vamos andar aí, né? É, entra o cachorro aí. Daí vai comer nossa janta aí antes de nós. É. Melhor fechar. Ah, você fecha aí, né? Fecha aqui também. Bom, vamos mostrar a arinha do fogão de lenha? Vamos. Você pode pegar ela por fora, você mostra mais melhor, né? Mais melhor. É, mais melhor. Mais melhor de bom. Aham. Uhum. E no geral, quando eu vou mostrar aqui, eu fico daí. Então, é aqui que... Eu vou ficar aí mais pra cá, acho que é melhor. Você já mostra a churrasqueirinha aqui também, ó. Ah, tem churrasqueira? Tem churrasqueira aqui, ó. Gente, eu nunca vi. Só ah. Que ela fica escondidinha, ó. Ah. Tá vendo? É, os fanáticos do churrasco adoram. Eu nunca tinha nem então, visto, aí, né? Aí já foi feita essa mesinha aqui por causa do churrasco, né? Uma mesinha de mármore para os churrasqueiros. Então. O fogão é daquele... O forno é daquele de ferro fundido, bem grandão. É. E esse fogão só não tá aceso porque hoje nós estávamos filmando o Nelson lá dos orgânicos e não deu tempo de acender. Mas com o frio que vai fazer, nós vamos acender ele hoje, né? Não vai demorar muito. Não vai demorar muito. Nós só vamos terminar esse vídeo aqui, não vai mostrar. As canequinhas de argate aqui, né? É, as canequinhas de argate. A pia aqui fora. Esse, na verdade, essa cozinha aqui, pra mim, que eu considero que é a cozinha, né? Porque a outra é... É um quebra-galho. É um quebra-galho. É, o que eu uso mais mesmo é aqui. É essa aqui, né? Toda vez que eu chego aqui, a Agostinha tá aqui com o fogão aceso. Eu gosto desse do fogão. E eu tenho fogão a lenha tanto aqui quanto na cidade, né? Você tem na cidade também? Tem. E o vizinho não reclama lá? Não, porque lá é espaçoso, né? E a chaminé minha é bem alta. Bem alta, nossa, legal. Não atrapalha ninguém. Vamos mostrar a horta e vender um pouquinho por aí? Vamos. Ah, mangueiro. É, vamos ir na horta primeiro, nós já estamos no caminho. Vamos na horta, é. Aqui tem um engenhinho pra moer cana, ó. Tem um engenhinho. Esse engenhinho também fica, ó. Fica também? Esse aqui fica. Fica o engenho. Esse aqui eu não vou tirar. Você tem cana plantada aí? Tem canavialzinho lá, ó. Ah, na mangueira. Tem mesmo. Aí, engenho. É do mesmo daquele um que o Nelson tamboeu cana hoje. Aham. Uhum. Você quer entrar na horta? Claro. Vamos lá. Porque tem gente que a coisa mais importante depois do fogão de lenha é a horta. Então, mas a horta, às vezes a pessoa chega aqui e quer mudar, né? Não, mas já tem, né? Já tem. Já tem horta cercada, não entra galinha, não entra nada. Estou precisando reformar a cerca da horta, mas por enquanto ainda estou plantando. Ó, aqui, ó, já tem uma couve aqui na entrada. E olha. Ah, aqui, hortinha. Tem babosa, tem cebolinha. Tem cebolinha. Tem salsa. O açafrão hoje está quase na época de é, entrar, quando vai murchar, é, vai murchar essa folha aí, já tá bom de colher. Então tem que esperar murchar? Não, pode, já tem, já açafrão. Ali tem aquela batata. Como é? Iacon. Ah, iacon. Iacon? Iacon. Ah, isso aqui tem salsinha. Tomatinho, tem vários tomatinhos nascendo. A Iacon eu não conheço, eu não, nunca mexi com isso aí, eu não sei. Tem um pé de chuchu que sempre sai aqui, não tem? Olha lá. Nossa, o pé de chuchu dá muito. Perde chuchu, perde, né? Chuchu. A Agostinha pede, pelo amor de Deus, para os outros levar chuchu, né? Olha aqui, ó. É. Luta, e tá dando mesmo agora, né? Leva ela para casa da sogra porque ela trata de porco com chuchu. Ah, é? Trata. Ela leva de saco para lá. Ah, você tá falando a Lúcia leva pra cada sogra? É, leva pra cada sogra. Legal. Ó, tem umas canas perdidas aqui. Esse canteiro aqui eu vou plantar alface nele. Tá prontinho já pra plantar alface, ó. Mas tem uns alface ali também, né? Tem, já plantado. E aqui ele não pode plantar muito, sabe por quê? Porque perde. A gente não consome. Não adianta plantar muito? Não adianta plantar muito. Por exemplo, daquele tamanho lá já dá pra plantar mais uns 10 aqui. Tá. Escuta, você tem uns pés de mandioca aqui também? Tem. Tá meio sem vergonha essa mandioca, é, né? Essa mandioca aqui também, eu acho que tem que arrancar ela. Eu já caiu as folhas, né, Chico? É, se ela já tem um ano, não sei. Não... Ah, eu acho que já tem um ano, sim. Já tem um ano, né? Legal. Já tem um ano. Então, daqui, pra gente visualizar algo assim, ó. Vamos ver aqui, ó.
Onde que é? O seu sítio vai naquela mata ali, vai vira? Naquela mata. Aquela mata é a divisa. Ah, é a divisa ali. É, ali é a divisa. Naquele bico do morro lá ainda vira para trás. Vira lá. Um pouquinho ali naquele pedaço, vira, tá? Vira para trás lá. Tá. E lá, se a gente tiver no mangueiro, a gente vai enxergar, né? Para onde que vira, né? Para aquele lado depois do mangueiro? Vira. Vamos lá ver lá. Vamos. Depois. Então. Vamos então. Vamos mostrar os açudes lá. Ah, os açudes. E a água? E a água? Tem nossa água aqui é de cima, né, Fica? Ela vem lá de cima. Então, você falou que tem quatro nascentes? Tem quatro nascentes. Você não falou que tem hortelã aqui, tem artemísia, tem babosa. Qual é artemísia aí? Eu não conheço. Artemísia é isso aqui, filha. Isso aqui é artemísia, ó. Isso aqui é artemísia. Nossa, Chico. Algum vai chamar de losmo também isso aqui, mas é artemísia. Isso aí é bom para o estômago. Nossa, cheirinho bom. É. E ela nasce, né, espontaneamente, ela nasce sozinha, né? É. É bom pra gente saber, sabe por quê? Porque quando for carpir a horta, não cortar tudo. É, nem parece que você nasceu na roça, né, filha? Eu já vi falar de artemísia, que ele é abortivo, né? É. Eu vi a mulherada comentando. É verdade, é. Mas você pode tomar, não só tem problema. Só que eu não conhecia, não me lembrava da planta. Você sabe quando o estômago tá ruim, também a digestão lenta, assim, isso é digestivo, é bom. Nossa, que bom, né? Ó, e isso aqui, o que que é? Limão? É limão. Você nem falou, né? E esse aqui também é limão? Não, esse é laranja. Esse é laranja. E dá? Dá laranja? Esse ano ela já acabou. Ela tá. Já caiu. Mas aí tá saindo florzinha, tá de novo. Tá. Ela já caiu. Ó, tem pé de mamão ali também. Aqui é bom pro mamão, olha lá. Olha como tá carregado. Tá lindo o mamão. Você tem almeirão caipira também, aquele roxo. É, pro almeirão nasce também, né? Espontaneamente. Você né? Tem que falar essas coisas. Isso aqui é tudo importante, aquela, essas coisas. Aquela, o pomar, vamos lá mostrar. Então, aqui tem o pomar aqui não. Em cima. Mas tem outro pomar lá na mangueira também. Tem outro pomar lá? Esse aqui foi eu que plantei já. Sei. Isso aí é coisa sua. Essa laranja aqui, além de você poder... É ser, champanhe essa? Além dela ser muito docinha, você ainda pode usar a casca dela para fazer doce. Fazer doce. Que laranja é essa? Ai. Mas que cor que ela é? É branca. É branca? É. Mas... É branca. Não é a champanhe essa aqui? Ela não tá sei, com cara. Pode ser que seja. Só sei que ela é bem docinha. E a casca dela é grossa, então o pessoal usa pra fazer doce também. Tá, vem cá aqui, ó. Essa aqui, essa qual que a laranja é? Essa aí eu acho que é pera, né? Laranja pera. Tá caindo de madura. Essas bananas dá de vez em quando, alguma coisa? Opa, essas bananas aqui dá até demais. Uhum. Agora no tempo da seca, ela é mais devagar, né? A laranja, né? A banana. Tem uns abacaxi aí. Tem uns abacaxi, esses abacaxi foi a Lúcia que plantou, ó. Uhum. Já tá saindo ali. Então, e a água vem de lá de cima, é isso? Vem, não, a água vem de lá, ó. Ah, pra aquele lado? Vem de lá. As quatro águas vêm de lá? As quatro águas vêm de lá. Daí você... Aquele pé de jabuticaba ali já fui eu que plantei, ó. Uhum. Segundo a Lúcia, disse que ela dá 3 vezes por ano. 3 vezes essa qualidade? É porque a Lúcia acompanha a Maia aí, né? Eu não presto muita atenção nessas coisas. Aham. Uhum. E por que você limpou? Você roçou essa parte assim, pra baixo da mata ali, né? Ah, porque assim, se não roçar, daí forma mato, né? É. E daí a casa fica muito fria. Ah. Fica muito fria. Onde que nasce o sol? É lá? O sol nasce lá atrás. Sol nasce lá. É. Tá. E aí, vamos pra lá? Vamos. Falta ver o mangueiro e os açudes, né? Uhum. Que tá recolhendo as vacas? Tá apartando? Separando, né? Pra tirar leite amanhã. Porque se não separar os bezerros, amanhã não tem leite. Amanhã não tem leite, amanhã. Aqui já tem umas florzinhas, pra quem gosta. Essa florzinha foi tudo eu que plantei. Ah, é? Copo de leite e tudo? Aham. Uhum. Copo de leite gosta daqui, por causa de ser frio, né? É, por causa de ser frio, é. Ah lá, vamos filmar o Gabriel. É a Lúcia. Ah, é a Lúcia. É. Pensei que era o Gabriel. Vai tocar pra lá? Ela vai separar os bezerros agora. Legal. Pode passar aí? Pode passar por aqui, ó, pros vãozinhos. Tá. Então vamos... ficar para trás para não... Então, Chico, várias pessoas já perguntou para mim sobre essa caminhonete, mas essa caminhonete não é minha. Essa caminhonete é do... É do irmão do Tadeu. Do irmão Tadeu. E pelo que eu sei, essa caminhonete não está à venda. Eu só pergunto se é para vender. Tá. Aí já fico... Senão, às vezes, vão perguntar de novo, né? Vão perguntar. Então, a caminhonete não é da Agostinha não, e não está à venda. Ficar por aqui para esperar ela separar lá, né? Não, ele vai entrar ali, ó. Né? Ah, vai passar... todo mundo entra lá e separa lá dentro. Uhum. Tá. Vamos passar por aqui, ó. Tá. Vai. Vai.
Então tá bom. Então vamos andar lá pra trás. Ah, ficou bonita aqui, ó. É, o Tadeu fez essa mangueira agora, tá novinha. É, eu lembro que ele tava fazendo no último vídeo. Ah, outra vez você veio, né? É. Eu tava cortando a madeira, não tava? Tava. É, então. Ele tava medindo. Aham. Uhum. Depois nós precisava, depois que ele sair do mangueiro, ele nós mostra, né? Aham. Uhum. É um açude que tem só? Não, tem esse e o de lá dos patos, né? Ah, aquele embaixo da casa da Lúcia lá, né? Então, o Agostinho, a divisa é lá naqueles eucaliptos ali lá em cima. Lá em cima. Nossa, 12 alqueires é terra pra caramba, hein, bicho? É muita terra, Chico. Isso aí é terra pra criar gado, entendeu? É. Terra pra quem quer negociar mesmo. É, pra quem quer negociar, pra quem... Porque negociar quer dizer fazer alguma atividade pra usando a terra, né? Gado, né? Porque daí dá pra você dividir. Aqui tem o pasto dividido em 1, 2, 3 lá pra cima. Ali tem aqueles piquetes ali também, ó, que faz divisão. Ah, tem piquete de pasto. Tem, olha lá. Tá vendo aqueles morão ali? Tem piquete de pasto, gente. É divisão também de pasto, ó. Legal. Então, olha a quantidade de água que tem aqui, gente. E agora ainda tá pouco, porque é a época da seca e ele diminui. Então, agora tá na época da seca e tá caindo esse tanto de água. Vamos ver pra vocês sentirem o barulhinho aqui da água. A água é ouro hoje em dia. Tem bambu também, né? Tem. Não é só essa toceira, você tem mais. Lá na divisa, lá tem outra toceira enorme. Ah, então, esse lado aí, até onde que vai? Ah, ela vira atrás desse morro ainda, esse morro que tá vendo. Esse primeiro morrinho baixinho aqui, né? Ainda é. E a divisa é o rio lá também. A divisa é o rio lá. Tá. Eu acho que dá quase um alqueire de várzea, viu? Aí aqui é as águas, né? Eu divido um pouco pra sair lá e o resto joga aqui, ó. Tá vendo? Ela desce de lá e desce de cá. Tá certo. Ah, é duas águas que desce. E tem uma outra que desce ali, tá vendo ali a par com o mato? Vamos ver. Ela desce e daí ela se junta ali naquele outro canto ali, vem pra cá. Ah, ela desce beirando o mato ali. Uhum. Tá certo. Mas não é essa água aqui que vai lá pra casa. Sim. É uma outra mina que fica lá. A sua é uma mais alta, que mais separada lá, né? Aham, uhum. É uma mais alta. Tá bom. Agostinho, acho que agora só falta mostrar o mangueiro, né? É, e o resto, né? E o resto nós... Já deu pra ver. Se você quiser falar alguma coisa, pedir pro pessoal se inscrever no seu canal. Ah, sim, quero pedir. Curta, compartilhe, dê um like. Eu quero agradecer pros inscritos, pras pessoas também que acreditou no meu trabalho, né, e tá me acompanhando. E quero pedir pro pessoal também que eles se inscrevam. Aham. Pra mim continuar com a minha luta. Legal, porque a Agostinha, ela é uma pessoa que ela tem gosto... De ir nas propriedades e fazer mesmo conversar com a pessoa para pegar as histórias, né? Mais ou menos do jeito que eu faço, né? Gosto muito. Legal, ela faz com o celularzinho dela e tá aprendendo, né? Aprendendo, tá tendo muitas falhas ainda. É. Mas o Chico tem me dado umas aulas e eu acho que eu já melhorei um pouco. Já melhorou muito. E agora eu vou melhorar mais, né, Chico? Vai então. Sempre melhorar. Então, sempre a gente pode melhorar. A gente vai aprendendo, gente. Isso aí. É o pessoal que, né, entenda minhas falhas, né? Porque estou aprendendo mesmo. É, então, não chega lá. Não cobrem a perfeição, que perfeição só divina. Chico Abelha faz vídeos belíssimos, mas Chico Abelha também começou na dureza, né, Chico? Comecei do nada, eu não sabia. E não foi fácil. Não também. Vejam o meu primeiro vídeo que eu tenho vergonha dele. Eu já perguntei pra você qual era o seu primeiro vídeo. Não, tô brincando. Não, o primeiro vídeo é aquele que eu fiz pro Big Brother, porque eu queria entrar no Big Brother. Ah, não aparece no YouTube, né? Eu acho que aparece, sim. Aparece, depois eu mando pra você. Que você falou que... É, talvez eu botei como... Que durou 15 minutos, né? Que você falou na sua entrevista. Isso, tem que ser menos de 15 minutos. Não, mas eu acho que aquele vídeo tem 6 minutos, assim. Era pra dizer quem eu era, pra apresentar que o Big Brother estava perdendo um grande participante que ia enriquecer demais o Big Brother número 9. Mas eles parece que não deram bola. É, ficou curtinho, né? O importante não é o tamanho. Não, eles não deram bola pra me botar lá dentro. Isso que eu tô falando. Não tiveram interesse na sua história. Não tiveram interesse, é. Eu não sei como que é a seleção que eles fazem lá, né? Eu acho que eles pensaram assim, ah, esse cara vai ganhar já vai ganhar logo de cara. Então, nós queremos uma competição mais equilibrada. Então, nós não vamos botar um concorrente será muito forte. Será que aquele Big Brother lá não é sorteio? Sei lá o que que é. Não dá pra entender, né? Não, eu não quero nem saber. Agora eu não quero mais entrar lá. É aquela época que eu queria só. Agora nem que eles convidem você, você não vai aceitar. É, acho que não. Agora não. Bom, aqui é os coxinhos, né? Aqui já tem os coxos, né?
Isso aqui o bezerro tentou passar por aqui e caiu a pata. Ah, por isso que caiu. É. Arrebentou aqui. Beleza. Então nós vamos mostrar para vocês aqui como é que é lá dentro. O chão tudo cimentado, né? Tudo cimentado. Aqui tem a máquina de fazer ração pro gado. Máquina de fazer ração? Que isso? É, a picadeira. Ah, você chama máquina de fazer ração? É máquina de fazer ração, né? Porque a gente dá pra cortar, a gente corta nela, né? É, pensei que era uma misturadora de ração, sabe? Aham. Uhum. Quando você entra no mangueiro assim, você tem saudade, Gustinho? Ah, eu gosto, né, Chico? Você gosta porque tá no seu território. É verdade, é isso aí. É naquela casinha aqui que tem, os apetrechos, né? É, que guarda? Eu guardo as coisas. Tá aberta? Tá. Então vamos mostrar, aqui eu né? Aqui pra guardar farelo, essas coisas, sabe? É, mais protegido, né? É, mais protegido. Ah, tá. Ele tá meio escuro, mas é aqui que guarda as coisas. Tem um esmeril ali atrás. Tem esmeril ali. Tem essa piazinha que é pra... Essa pia aí foi feita pra lavar balde. Pra lavar balde. Aqui da... Ah, mas até que ficou bonitinho o bezerreiro. Tava bem escangalhado, né? Tava quase caindo. Olha que lindinho os bezerros, gente. Nossa, Agostinho, que bezerro saudável, hein? Então, aqui a meta não é tirar leite, sabe, Chico? É deixar o bezerro mamar. Por isso que eles estão bonitos assim, né? É criar os bezerros. Isso aqui é só um detalhe. Essa aí que é a máquina de fazer ração. Essa aqui é a máquina de ração. Agora só faltava você ligar e enfiar o capim aí pra picar, né? É, pois é. Ligar eu até posso. Não agora precisa não. Não precisa não, esse acho que é isso. Nós não estamos tratando do gado porque... Choveu muito? Se desfizeram da capineira aqui em cima e não plantaram outra. Então a gente não tem trato esse ano, só tem o canavial ali. Sei. Vai ter que ter o capim para intercalar. Porque muito cana também não presta, né? Então a gente... É tá, isso mesmo? É isso aí, tá no aperto. Por enquanto o gado ainda tá, né? Porque ainda tem chovido, né? Tem chovido, mas ainda falta bastante tempo de seca, né, Chico? Mas não dá para eu sair por aqui? Dá. Eu vou filmar para pegar essa vista aqui. Dá para sair, né? Ah, então, você falou que tem outro pomar. Onde que é outro pomar? É esse aqui. No meio da cana, hein? Essas uma aí. É, no meio da cana. Ali tem limão, tem laranja. Ah, tem essa ameixa aqui, ó. Essa nêspera. A ameixa. Nossa, esse ano vai ter muita ameixa. Vai dar mesmo. Vai ter muito. Aqui tem a banana. Essa mexeriquinha é azeda pra raio, né? É a mexeriquinha azeda. É. Essa é. Mas tem gente que faz doce disso aí, viu? É, deve ficar bom, né? É, e essa aqui é aquela mexeriquinha gostosa. Essa é aquela cheirosinha. Essa é gostosinha, é. Então. Hein? Essa mexeriquinha aqui, ela até que não é azeda, não. Ela é boazinha. Não, essa é gostosa, é. Essa é boazinha de chupar. Aquela de lá, ó, é da mesma que tem na casa do Nelson. Só que tem um detalhe, por causa dela ficar na sombra... Ela é pocã que não cresce, né? Não, ela é pocã que não desenvolve. E não ficou doce. Essa aqui, ó. Ficou? Aí, ó. Não ficou? Ficou? Não. Ah, porque ela não toma sol. Não toma sol. Tem que cortar essa árvore aqui. Tá. Só que eu não acho negócio cortar a árvore. Não, não corte, não. É, eu não acho... Aí eu vou deixando. E aqui é o canaviar. É o canaviar. O canaviar. Então é isso aí, dona Agostinha. É isso aí. Faça propaganda da caminhonete. Aí tem o galinheiro já pronto lá, né? Tem lugar vamos almoçar o galinheiro. Tem o chiqueirinho também, que é lugar do... Isso aqui, ele vai recolher no esterco para vender. Ou para usar e para vender. Uhum. Então, aqui ele retira de lá e põe aqui. Ah, ficou legal esse lugarzinho protegido, hein? Não, eu fiz coberto assim, porque se você joga no tempo... Não, é. Desaparece tudo. Desaparece tudo. Verdade. E aqui também tá o ideal fazer uma composteira. Com certeza. Aí eu vou ter que tirar todo esse esterco seco daí, Chico, pra colocar o esterco molhado. É, porque senão fica duas fases, três fases. Aí eu forro de capim, do jeitinho que o Nelson ensinou, coloco o esterco molhado, outra de capim, outro esterco molhado e outra de capim. Uhum. E aí deixa os 90 dias, né? Eu já aprendi a fazer, tá vendo? Vamos entrar ali na várzea um pouquinho pra gente ter a vista da várzea? A gente, o galinheiro dá pra ver por baixo? Dá, a gente mostra por baixo aqui, né? Gente, não é que eu não sou cavaleiro, mas acontece que eu tô com as duas mãos ocupadas aqui, né? Aqui tá molinho. E a Agostinha da roça, ela não tem problema de abrir as coisas. Então ali tem aquele... Os dois galinheiros. Dos porquinhos, né? Ah, mas você não tem porco agora? No momento não. No momento não. Ah, e tem também aquele outro açudezinho aqui embaixo, né? É, que serve pros papos nadar. E aqui o que vocês estão vendo é o tamanho da várzea.
que eu acho que tem um alqueire no mínimo, hein, bicho? É, agora que eu tô aqui, eu tô achando que tem mais. A cerca é aquela que dá para ver lá embaixo? Ou depois... A cerca é aquelas árvores lá. Aquela cerca ali era uma cerca de uma capineira que nós tínhamos ali. Então ela ainda vai mais um pouco lá. Vai lá naquelas árvores grandonas lá. Que é vai nas árvores grandonas. Então é lá atrás. É lá atrás. Belezinha. O lugar aqui é muito bom para criar galinha, não tem bicho que pega. Eu gosto dessa várzea aqui, Agostinho. Porque tem lugar que você cria galinha só para o bicho comer. Pega, né? Agora aqui não, aqui já é. Aqui vira lodo, porque tem muita água. Aqui aí. É bem baixo. Ó, aqui é o galinheiro, né? Aqui é o galinheiro. O que é aquela casinha do lado do galinheiro? Ali do guardar a ferramenta, guardar as tranqueiras ali. Uhum. Tá certo. Ou mais um pé de nêspera ali, é. Mais um limão cravo. Isso aí não é ameixa, né, Chico? O certo é chamar nêspera, mas o povo chama de ameixa mesmo, né? Muitas pessoas entendem por ameixa. Aham, conheço pra mim, não é ameixa. Vou mostrar o açudezinho, é onde que os patos e os gansos ficam, é isso? É. Aí é o dos patos. Aqui é dos patos. E ali é uma vista da casa dos caseiros. De baixo. Esse aqui tá crescendo também, Chico, porque todo ano tem que limpar com a máquina as beiras e tá aumentando cada vez mais. Ó. Quando nós chegamos aqui era metade disso aí. Mas por que que tem que limpar? Porque começa a assorear? Junta muito mato assim em volta, entendeu? E não dá pra cortar. Aí tem que chamar a máquina pra limpar as beiras assim. Então os patos não comem? Não comem. Não aí, dá conta então? Não dá conta. Aí é onde fica, você vê, tem só a matinha daquele São João, né? É, de São João, é. Só remédio que tem, você vê, os remédios mato. É, os remédios que nascem em roda da casa, os remédios que nós precisa. É os remédios. Então tá bom. É isso aí, Agostinha. Eu tô escutando o gaviãozinho ali. Eles não atacam mesmo, é? Gaviãozinho é onde? Ah, lá na ponta. É, você tá vendo? Aqueles vindo. Ai, não, porque tem gavião, que não é todo gavião que mexe. Jura? Com galinha, né? Sabia não, pensava que era qualquer um, eles... Não é todo gavião. Tá valendo. Vou mexer com o peru lá? Vamos. É fatal, né? Bom, Gostinha, é isso aí, né? Tá visto, né? Boa sorte. Obrigada, Chico. Espero que o pessoal se interesse e vamos conversar. Legal. Aí a gente vai botar o seu número onde? Na descrição ou onde? O número você põe aonde você quiser. Mas qual, depois você me fala qual que é, a gente escreve aqui embaixo, tá bom? Você quer que eu fale agora? Pode falar. Então vai lá. É, tem dois números, um só tá bom, né? Um só tá bom. 012? 012 988 998368. Beleza. Quer falar os dois? Vai falar o outro também? O outro é aquele problema, né, Chico? É só pega lá na cidade, não pega aqui. Então tá bom. Não, né? Vamos colocar só esse aí. A gente já coloca na descrição e aí tá falado nesse local também. Muito obrigado, gente. O outro tem que estar indo lá no outro lado da estrada, lá pra procurar. Esse aí já é mais certo, né? Sim, senhora. Muito. Ah, agora tem que acender o fogo, né? Vou acender o fogo. Acender o fogo pra mostrar. Que o fogão não faz fumacê. Pra mostrar que o fogão funciona. Que não é só... Eu já vi você acendendo fogo várias vezes. Eu adoro acender fogo. É, já vi. Você faz com a cinza, você joga na horta? Olha, eu já tirei cinza ontem desse fogão e eu deixei ela guardadinha ali. Você vai fazer sabão? Eu tô pretendendo aprender, Chico. Muito bem. Tô querendo aprender, você acredita? Eu acredito. Acredito. Vai virar uma nova dona Cida. Eu não sei, uma coisa nova, né? Porque eu nunca pensei em fazer sabão de cinza, mas de repente, eu não sei, eu vejo a Ana fazendo. É gostoso. É, e não é. E pelo jeito não é uma coisa difícil. Não, difícil não é, mas é trabalhoso, você tem que estar sempre ali, todo dia você tem que acender o fogão e tal, né? E não é uma coisa também que você faz na hora. Não. É uma coisa para quem tem paciência. Pra quem tem paciência. Eu acho que sabão de cinza é uma terapia. É uma terapia, pode crer. E engraçado, né, Chico? Porque as pessoas que começam a fazer o sabão de cinza, você percebeu que eles não param?
Sabe por quê, né? Porque dá certo. Então. Todo mundo quer. É um negócio que você pode vender num preço bom, né? Compensa o trabalho. E eu acho que eu consigo fazer, Chico. Consegue, lógico. Esse aqui é bonzinho para acender fogo. Isso aí é uma mágica. Você vai fazer o quê? Uma sopa hoje? Sim. Pega aquele arroz com feijão, joga uma couve dentro. Nossa senhora. Vira uma sopa, tá cheio de couve. Bota couve, cebolinha, arroz com feijão. Jesus. Bota um fubá ali dentro, uma farinha de milho, vira uma sopa já. Vira uma comida pra tratar de bicho. Não, mas eu sou bicho mesmo. Eu gosto de fogão de lenha, mas não gosto de parede preta. Por isso que você já botou azulejo aí, né? Não, tem pavor de parede preta. Eu acho tão bonito que esse parede. Ele protegeu aqui esse pouquinho e foi o que tava fazendo pamonha, porque nós tiramos a panela e ficou aberto. Ele protegeu, mas... Não gosto não, mas lá em casa também é tudo branquinho. A menina aqui é boa. Puxa bem, né? Puxa. A sua puxa bem? Puxa. Puxa muito bem demais até. Foi seu Olívio que fez, né? Foi seu Olívio. A minha puxa tão... Ah, porque tava fechado aí. Você tá na casa do fogãozinho amarelo? Tô na casa do fogão amarelo, é. Uhum. Meu fogão é amarelo. Quem que escolheu a cor? Eu? Eu acho bonito o amarelo, porque... É, e não é muito comum o amarelo, sabia? É, eu acho bonito. É comum o vermelho. O seu Olívio ainda falou pra mim assim, olha, não sei se vai ficar bom, não sei o que lá, porque todo mundo faz vermelho, né? Mas eu queria amarelo, sabe por quê? Porque clareia, cor clara dá a ideia de mais espaço. Você falou que puxava, Zilstinho, cadê? Não, é que puxa, é porque tá acendendo agora. Já tá vendo como já tá indo? Se você olhar em cima da casa, ela tá fumacê. Já tá um fumacê. Olha pra câmera, Agostinha. Faz um... Aí, legal. Sorriso de vendedora de sucesso. É, tomara, né, Chico? Mas por enquanto eu vou vender. Também não tô desanimada. Tô continuando com a luta aqui no sítio. Uhum. É isso aí, é positivo essa isso. Essa semana eu vou fazer um cadastro lá na Casa da Agricultura pra fazer curso. Fazer curso? Ixi, então ela vai aumentar o preço do sítio, né? Eu acho que lá pra quinta-feira eu tô indo, amanhã é quarta, né? Então, gente, corram antes de quinta-feira. Pode ser que eu comece algum projeto aqui, né? É. Pode ser que eu comece algum projeto. Legal, nós estamos em junho de 2021. E eu também tenho a ideia de vender a metade do sítio, ficar com a metade, vender em duas partes ou ficar com uma Tem parte. Tem várias possibilidades, né? Você é flexível nas negociações. Ah, sim, é mas isso. Se você acha que é uma coisa que compensa, por que não? Por que não? Legal. A gente não pode ser aquela pessoa, não, eu só faço. Rígida, né? Assim. Não. Legal. É isso aí. Besteira, meu Chico. A gente tem que ver o que é bom, o que dá pra gente tocar pra frente. Ok. Bom, agora acho que terminamos, né, Agostinha? Acho que terminamos. Minha mão já tá. Nossa, gelada com esse frio aqui. Você gravou pra caramba. Gravou, deu umas duas, uma hora de vídeo. Nossa, então, opa. Tá bom, né? Nossa, ok. Até a próxima.